Agora fará uso da palavra o vice-governador do estado de Minas Gerais, professor Matheus. Companheiros, eu queria pedir a compreensão de vocês pelo seguinte. Quando eu vou num estado, eu faço questão de convidar as autoridades do estado para participar dos eventos. Afinal de contas, vocês me elegeram o presidente da República para mostrar civilidade nesse país. O governador, o vice-governador não está aqui só porque ele quer. Ele está aqui porque nós o convidamos. Então, como nós, pernambucanos e mineiros, somos muito gentis, a gente tem que respeitar quem vem na nossa casa. Por isso, pode falar, governador.